As pessoas que não tiveram, a partir de agora, vamos dizer, uma vibração boa, um padrão bom, vão embora deste planeta. Não, porque esse planeta vai se tornar um planeta de regeneração, um mundo mais leve, uma energia mais suave, onde o amor vai prevalecer. Então cabe a nós a começarmos a fazer alguma coisa. Você não precisa fazer nada que demonstre. Você precisa começar a pensar coisas boas, vibrar coisas boas, fazer coisas boas, né? Interagindo com as pessoas com muita paciência, com muita gentileza, mudando realmente o seu padrão vibratório. Quando você muda o seu padrão vibratório, você muda o mundo. Nós precisamos modificar as nossas ações, os nossos pensamentos, as nossas relações com as pessoas, com o mundo e, é claro, conosco mesmo. Semana passada, eu estava comendo um lanche e aí vi uma pessoa discutindo, abriu o pão e falou assim: olha, onde já se viu esse lanche? O senhor colocou pouca rodela de tomate, colocou só um alface. Eu sei que ele fez um escândalo na padaria. Aí o rapaz do chapeiro falou assim: não, calma, o senhor não precisa, fica tranquilo, eu coloco mais rodela de tomate. É, mas você vai cobrar? Não, não vou cobrar, fica tranquilo. Colocou mais rodela de tomate, colocou alface lá, tá, fechou, falou: o senhor está satisfeito assim? O senhor fica tranquilo, tá, se eu errei, o senhor me desculpa, tal. Sabe, aí o rapaz ficou sem graça, né? Porque tudo a gente pode conversar, tudo a gente pode se acertar, a gente não precisa se ofender. Aí depois o rapaz foi lá, pagou, veio, deu uma caixinha, falou: ó, o senhor desculpa aí, eu fui muito agressivo. Ele falou: não, o rapaz chapeiro falou assim: não, eu já estou acostumado. Quer dizer, ainda deu um coice nele, né? Quer dizer, olha que interessante, né? Nós precisamos começar agora a sermos mais positivos, né? Nós precisamos ser mais coerentes, né? Nós precisamos realmente pensar o melhor, torcendo para o melhor a cada dia. Vamos sair dessa coisa de agressividade, essa coisa de gritar, essa coisa de não, eu estou certo ou eu estou errado. Não existe isso. Nós precisamos criar, a partir de agora, realmente uma nova postura. Nós devemos ter uma nova postura na vida, de uma forma emocional e mental, sabendo agir de uma forma equilibrada, estabelecendo com as pessoas coisas boas, produtivas, não só para mim, que interessa a mim, mas para todos. Sabe, falando de uma forma, minha gente, eu sei que, de repente, quando a gente menos espera, a gente colocou, como diz Nagiro, os pés pelas mãos, né? É verdade, mas se a gente começar a ficar mais, como dizia Jesus, orando e vigiando, se vigiando, do tipo, e é interessante que a todo momento vem aquelas reações, né? E o objetivo, vamos dizer, coletivo atual que nós estamos vivendo, nós temos que entrar cada vez mais na harmonia, na paz, no amor, dentro do convívio do nosso dia a dia, para que essa nova postura gere, desculpe, positividade para a gente e para todos. É para que todo mundo perceba que alguma coisa está mudando. Nós estamos numa era regenerativa. Nós estamos construindo um mundo melhor. E é interessante que eu tenho um contato com as pessoas aqui no templo, e as pessoas dizem assim: sim, mas quando vai acontecer alguma coisa assim? Porque é interessante que eu também, eu sempre fico esperando alguma coisa acontecer assim, sabe, fora de mim, para que o mundo realmente mude, para que as pessoas comecem a ver alguma coisa. Independente dessa mudança que deve ocorrer, nós precisamos começar a mudar a nós mesmos, o nosso mundo interior. Nós precisamos nos unir no amor. Nós podemos ser melhores.